chegando todo um chá de bebê todo trabalhado aqui no bairro da saúde. Vamos arrasar, vamos animar. Carinha tá lá ansiosa, que foi a mamãe contratante. Vamos jogar. E isso aqui, ó, nosso DVD, ela vai ganhar depois do evento. A gente vai encaminhar pra ela a filmagem e as fotos do evento, do trabalho, porque ela quer toda essa recordação pra passar pro filho dela também, né, gente? Afinal, diferencial é com ele, Bi. Arrasa, me liga, me bipa aí, ó. Vamos arrasar com a inspiração da caixa. Beijo! É aqui já.